A música nos últimos tempos tornou-se polêmico, competitivo e problemático. No mês passado, Yves Mael estava contra o Mr. Bow, um achando-se melhor que o outro e teve como finalidade má, 2 estrelas. E porque blogueiros são pessoas que nunca pararam para fazer conteúdo. Recentemente, o blogueiro que atua no canal do Beleza em Pessoa lançou um vídeo mostrando como funciona a indústria musical, e nesse vídeo acabou citando ou mencionando o Yves Mael. E veja no que deu. Yves Mael, ele não quis aceitar que ele é burro e respondeu agressivamente no programa Batidas ao mesmo blogueiro. Veja que palavras grandes que ele usou para insultar este miúdo jovem baralhador empreendedor, beleza em pessoa. Mas eu não sei que bobo ele ficou. Vejam o vídeo completo. Se eu não tivesse feito aquele remix da minha mãe para pedir mamar, eu talvez tivesse conseguido cumprir com algo que, por exemplo, que a minha mãe pediu. Ok. Que não é barato. Ok. Eu gastei todo o meu dinheiro. Eu podia fazer 2 vezes. Não estou falido. Estás chonado? Não estou chonado. Não estás chonado? Eu ando num BMW executivo. Mas estás chonado? Se eu vou comprar uma guitarra que custa um carro, olha bem para espera, mim. Espera, a tua guitarra custa um 20? Ei, eu não peço patrocínio para vestir. Olha? Eu importo a minha roupa da Europa. Ok. Da América. Ok? Da América. Agora em domingo. Domingo. Às 11 horas. Está a chegar a minha roupa importada. Espera. Quer dizer que essa guitarra aqui é um Vitz. Custa um Vitz. Segunda mão. Essa guitarra custa um Vitz. Segunda mão. Um Vitz, segunda mão. Hélio, comprei só quanto o teu Vitz? O Hélio da Graça tem um Vitz. Não, Vitz, segunda mão. Não, espera. Estamos a falar de segunda mão. Você está a dizer que a tua guitarra custa um Vitz. Já vendi. Eu vendi um Vitz. Ao preço da minha viola. Eu vendi um Vitz ao preço da minha viola. Agora se eu vendi barato ou não, mas eu vendi. Eu posso provar para ti que um grande artista, ele impressiona em qualquer parte do mundo. Ok, manda vir, provei. Mano, quando eu pegar na minha viola, em qualquer parte do mundo, okay, quer nos Estados Unidos da América, olha bem. Ok. Eu, aquele homem que falou que eu não tenho valor, que eu já não valho, e etc, etc, gostaria que ele fizesse a retrospectiva da vida dele, porque quando eu vejo a ele, eu sinto pena, porque ele às vezes até está cinzento na pele. Oh, que é isso? Para aí, segura aí. Quando tu queres ver alguém que se alimenta bem, olha para a pele, okay, da pessoa. Olha bem para a pele da pessoa, porque a pele é a resposta de qualquer coisa. Ok. Não é a cor. Estou a falar a hidratação. Sim, não é porque você é mulato, não. Não há hidratação qualquer. Ok. Tu estás muito bem hidratado. Ah, é? Estás com a pele muito bonita. Sabes, e eu, Fred, não estou aqui para criar polémicas. Eu estou aqui para buscar valor. Ok. Pessoa. Portanto, pessoa. Que falou mal de si. Uma pessoa. Ele tem que olhar para ele, para si mesmo. Mas é verdade, eu olho para ele, ele a fazer a retrospectiva de vários artistas e principalmente a fazer a retrospectiva de mim, eu digo, poxa, quer dizer, ele sabe que só estes óculos meus, nem o celular dele custa os meus óculos. Oh! Os meus óculos não são patrocinados. Ok. As minhas coisas não são patrocinadas. Tu compras com o teu próprio dinheiro. Se eu fosse um artista falido, eu não andaria e não dormiria onde eu durmo. Mas, e ele ainda fala não, lá. Dizem que você fala está lá, espera. Não, fala, dizem coitado, que você está falido. Coitado. Dizem que você é um artista olha, falido. Olha, eu acho que quando cheguei. É um artista olha, desesperado. Eu, espera, eu é acho quando cheguei, a espera, eu acho quando cheguei aqui. Que você está falido. Espera, eu acho que quando cheguei aqui, acho que perfumei todo este estúdio. Ah, para cá. Ok? E não com perfume barato. Desculpa, não tenho que falar isso. Não, você está bom com e não com perfume já barato. Já está me ofendendo. Não. Não, você já está me ofendendo no meu programa. Não. Fred, eu sei que tu andas nas altas. Espera aí. Não, está me ofendendo. Não. Vamos lá, ser sério. Vamos deixar disso. Ok? Sabes, eu não posso estar a fritar. Olha, eu não posso estar a fritar. Eu não posso estar a fritar um BMW executivo, ok? Que por volta. Nem vou falar do valor. E estar quase sempre a usar um perfume. Olha, um perfume Jaguar. Ok? Viste muito mais. E digo-te mais: quando alguém diz, Mael, não sei o que, está falido, coitado dele. Mas ele não está falido. Coitado, eu durmo bem. Eu já expliquei, eu não gosto de falar isso, é muito baixo, mas eu vou ter que falar. Fala!
Porque eu dizem durmo... que você está falido, você está na lasta. Eu durmo num... É por isso que está andando a falar muito aí. Queridos, queridos, olha, eu durmo num quarto de hotel. Não é hotel. O meu quarto é um hotel. E ainda disse, olha, mas ela depois, como é que vai ter dinheiro para pagar ginásio? Ei, eu não preciso pagar ginásio. Eu, quando fiz o meu dinheiro, eu fiz bem os meus planos. Eu tenho um ginásio particular. Com então, todas as mágoas, você acha que há 25 anos eu mantenho este corpo como, meu irmão? Eu acordo de manhã à hora que eu quero. Hã? Epa, e tem o ginásio que tem. Tem ginásio em casa? Tenho o ginásio em casa. Olha, tem em frente à minha casa, não é a minha piscina, mas sou sócio da piscina, em frente à minha casa tem uma piscina pública, onde eu entro no meu ginásio, eu treino, treino, depois salto, vou nadar, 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 para me manter bonito, meu irmão. Exato. Portanto, então, você não está falido. Falido? Como é que eu vou estar falido? Isto também, mesmo que estivesse, imagina, as pessoas iam sentir, iam se aperceber como ela está falido. Pele escura. Não, pele escura não significa isso. Ah, o que acontece é, quando tu não te alimentas bem, quando estás mal de vida, tu ficas cinzento. Ficas cinzento. É verdade, tu ficas cinzento. Sabes porquê? Quando tu... Até vou dar umas dicas. Vai ali à Malanga, compra espinafre, compra agrião, compra um bocadinho de beterraba e tudo. Começa a cozer esses legumes que vão-te aumentar a bilirrubina rapidamente para tu ficares mesmo mais mais. Exato. Depois fazes esses programas aí. Agora, Isa. Responde essa questão do útero. Há um pessoal diz, pô, Mael sempre fala muito do Mael, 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 parece que é a única música, a melhor música da vida dele. Alguém diz, tu estás sempre a falar de mamá, mamá, essa música, mamá, parece que é a tua única música, a melhor música que tu tens na tua vida. Não, estou a dizer que eu fiz músicas novas, se ele não está a ver e não assiste televisão, okay. Eu faço músicas e fiz música nova. Mael, não está nem sequer conhece. Eu tenho música e vídeos que eu gastei dinheiro. Então, como é? Eu não pedi emprestado nem uma 500 a ninguém para fazer os meus vídeos. Eu paguei do meu bolso. Eu não sou artista. Eu decidi nunca mais ser humilhado por lojas, por empresas. Eu pago as coisas com o meu dinheiro. Compras, mas não está na hora de você reformar. Reformar com a idade. Você está a ver um. Você olha bem para mim. Não está na hora de você arrumar as botas. Que história! Porque eu sei que você ainda faz aquele business de dogs? Aqueles business. Não, todos esses tipos, todos esses negócios, e vou dizer mais, o negócio. Mas tem que você fazer também negócio de bolo. Os bolos, vou ser sincero, sabes? Os bolos quem fazia. Era a minha namorada. Okay. E eu estava a tentar ajudar a ela, no marketing. Okay, okay, nós temos que tentar fazer o máximo. E eu gosto dessas coisas, porque é um trabalho honesto. Em vez de estar aí em empresas a sofrer assédios. Pedir favores? Não, sofrer assédios. Você não pede favor à empresa nenhuma? Sofrer assédios. Estou a falar sério. Assédios, ok, tá bom. Quando tua mulher, quando tu tens... Tu sabes muito bem, as histórias aqui são muito coisa. E quando uma pessoa tem valores e princípios, convicções, a pessoa deve defender-se em todo o tempo. Não está na hora de reformar. Como vou reformar? Se nem sequer uma barba branca eu tenho. Aliás, tenho umas três aqui só. Ok. Ei, olha lá bem para mim, meu irmão. Com tanta saúde que eu tenho, com tanto... Só num país como este, talvez possam crer que um jovem, com tudo para dar certo, com sangue nas veias a girar e quente, é que podem crer que se reforme. Okay. Eu não venho à televisão fazer aqui só polémicas e polémicas. Eu venho falar coisas extremamente sérias. Exato. Sérias de verdade. E não estou a pedir favor porque não sei o quê, porque realmente quero espaço. Não. Não, exato. Antigamente não havia muitos músicos, então era difícil barrar o Mael. Okay. Porque senão ficávamos pobres na música. Hoje é possível. Hoje, como já tem muitos músicos. Mas parar. Hoje, como já temos muitos músicos, então vamos abarrar a ele. Mas estão-te a barrar. Mas ver-me no chão mesmo na desgraça. Esquece, não tem como. Estão-te a barrar porquê então? Se achas que estão-te a barrar, estão-te a barrar porquê? Fred, tu há uns tempos atrás falaste, até ficaste zangado, mas porquê que vocês estão a fazer isso, Mael? Se o Mael investe, tem bons trabalhos, tem bons vídeos, porquê? Não é? Eu disse há pouco tempo. Eu tinha uma perspectiva de pensamento que se pensava que não, que eram os promotores de espetáculos que eram culpados. Mas não. Mas não. Quem são os quem? Culpados? Olha, assim, quem realmente deve fazer com que o artista cresça e ganhe bem? Imagina que tu sejas promotor de espetáculo. Você leva o Mael, leva mais outros artistas e tudo, só ninguém vai. Investiste 100 mil meticais, aliás, 200 mil para o espetáculo e só ganhaste 50 mil. Vais para casa, vais dizer à tua mulher, epá, levei uma quebra de 150 mil. Não. Não. Tu não vais chamar um angolano. O angolano vai-te logo propor, tá, não sei o quê, tu pagas 100 mil meticais a ele, pagas mais 200 e tal, então fazes 1 milhão de meticais. Chegas à casa e dizes, epá, esposa, já tivemos um lucro de 700 mil. Então esses 700 mil, o que é que toda a tua mulher vai dizer? Vai dar um abraço, vai dar um beijinho.
amor, vamos comprar isso, vamos mandar fazer tantos blocos para ali, vamos fazer a nossa piscina. Vai outro espetáculo. Você vai começar a acertar, o Mael, vai começar a acertar os teus artistas que são os teus irmãos? Não. Não. Exato. Então, quem? Os promotores estão a fazer o seu pão. Alguém, por exemplo, está a cuidar da sua filha, da sua mulher, da Lisa James. A Lisa James é mulher. Já, okay. Quando chega em casa, é mulher. Okay. Epá, o que é que tu fizeste? Como é que foi? Estás a ver? As mulheres perguntam isso. Exato. Então, os promotores não têm culpa. Nós que vamos aos espetáculos. Os artistas, como se há coitados, fossem são os coitados. Eu não sou nenhum coitado. Você não é coitado. Eu estou a dizer, cara, eu tenho muitos hits para esse jovem que falou. Então, não tenho nenhum problema. Tudo bem, eu posso me afastar. Como vês, eu sou um homem inteligente, estudado, licenciado. Tenho ali o meu diploma, até queria mostrar aqueles jovens. Mostra. Olha. Tenho diploma, trouxe diploma. Agora, deixa-me só jovem, esse jovem, eu gostaria de saber. Só quero dizer uma coisa. Se ele até na escola, ele conseguiu ser... Conhecemos o cachê desse agora. Olha, este foi muito sacrificado. Mostra. Esse é o teu certificado. Esse é o meu certificado. E tu vais ver aqui. Tem notas. Não tem notas. Repara bem as tuas notas. Oh. Vamos lá, dá um close. Fui segundo melhor estudante da faculdade. Eu não queria fazer isto. Tudo mas para mostrar... Direito. Sim, sim. Esse jovem está formado através da UEM. Não sei. Mas... E nem todo famoso é rico. Juízo é tudo. Tchau.